Fala galera, aqui que fala Nathan, e o vídeo de hoje é de Dragon Ball Raging Blast 2 para PlayStation 3. Então vamos aqui jogar o modo batalha. E eu escolhi o Goku para jogar contra o Vegeta. Eu estou jogando contra a máquina. E pelo que eu me lembro, eu acho que eu coloquei o nível da luta entre muito difícil ou difícil. Eu não me lembro muito bem, mas eu devo ter colocado muito difícil mesmo. Deixa eu aqui carregar meu Ki. Beleza, vou me transformar agora em Super Saiyajin 3. Vou aproveitar, vou soltar logo um Kamehameha na cara dele. Deixa eu ver se consigo. É, minha chance. Ah não, não fez muito efeito. Que droga. Vamos aqui carregar de novo. Vamos ver o que vai dar. Galera, caso que vocês queiram ver lutas de Guerreiros Z, aqui no canal, por exemplo, eu quero ver a luta entre Vegeta e Trunks. Aí eu vou lá, se eu ver que vocês querem muito essa luta entre Vegeta e Trunks, eu vou lá e coloco aqui no canal a luta entre eles. Mas, lógico, no nível mais difícil do jogo. Então, é isso galera. Deixem a sugestão de vocês aí, que eu quero muito ouvi-las. Ouvi-la, né? Acho que ouvi-las. Nossa, me confundi todo aqui. Vamos aqui prestar atenção na luta. Enfim, agora vou me transformar em Super Saiyajin 3 só pra zoar ele. Vamos aqui. Beleza. É só soltar um Kamehameha que já era. Só que eu tenho que carregar mais para soltar. Beleza. Consegui. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de dar uma passadinha na zelgames.com.br, onde você vai encontrar jogos por preços imperdíveis. Zelgames, o play de sua diversão. Galera, vou me indo. Beleza e valeu.